Da nossa ilha. Foi peça bastante apreciado legado e por herança. Há notícia de que foram muito usados no século XIX, sendo ainda vistos no primeiro quartel deste século, em que se trajavam como a que representamos. E eis aqui o traje da nossa freguesia de Castelo Branco. Dia a dia, e o traje mudava certamente. O homem partia para o campo com as suas alfaias e a mulher o acompanhava na dura labuta campestre, trabalhando lado a lado ou ocupava-se das tarefas caseiras. Chamados trajes de arruar, como estes, a que não faltava a sombrinha, porque então...
Tirana e no meio frio do mar fora, no meio do mar fora. Thank you.
pouco, dentro de uns momentos, vai dar a entrada aqui no Largo o grupo de populares da Casa do Povo da Vila Nova. Thank you.
cantar é tudo um cheiro saudar do fundo do coração. Do fundo do Ai, meu, a costa.
deito suspiros e as assim me mandei fazer. Sou feito suspiros e as, sou feito suspiros e as, sou feito suspiros e as, assim me mandei fazer. Dou as por não te encontrar, dou as por não te encontrar, dou as por não te encontrar, suspiros por não te ver. Thank you.
bem conhecida, meus senhores, um mundo ao vivo, muito folclore, pontos de não saída, estão uma vez mais a participar aqui as festas de São Brás. E os outros grupos estão vivendo São Brás, com a Vila Nova, o nosso São Brás. E vamos iniciar a nossa atuação com a bela hora. Tinha ido pra lua, o seu amor.
Oh!
Edson, diretor do grupo de folclore da Casa do Povo de São Brás, o favor de entregar a fita correspondente no estandarte deste grupo. O Grupo Folclore cumprimenta todos os presentes e uma saudação especial para os elementos dos outros grupos que já atuaram e também para os imigrantes que se encontram de visita aqui à sua freguesia, que esperamos que estejam a gostar da sua estadia, apesar do mal tempo que têm feito esta semana, mas tudo se tem composto. O Grupo Folclore que vai atuar como igualmente atuaram os outros, com quatro modas do seu repertório. A primeira delas será o ladrão. Thank you.
taverna, está cego de um olho e coxo de uma perna, está cego de um olho e coxo de uma perna.
Aí vem a sapateia para o vale se acabar. Aí vem a sapateia para o vale se acabar. Senhora com quem cantei, bem que queira desculpar. Oh,
Atenção, por favor. Mas aqui nos vamos, camaradas, gostantes. Não, temos a ver os baixos, vamos. Ah, Fernanda, está a minha coisa mais gostosa. Se a gente der bimbas... Não cai. Seguimos todas à rasca. Se a gente der bimbas, cai aqui. Olha, tu podes a partir a máquina. Quantas coisas que é, às vezes não há uma das vezes por dia.